Me que família, daqui fala vosso boy Sérgio 2B, aka 2B on the beat. Yeah. Mais uma nova vídeo aula aqui para vocês. Eu senti saudades. Yeah. Dessa vez, para vos mostrar aqui como é que eu fiz, como é que eu produzi esse beat drill com melodias do Titanic, não é? Da canção My Heart Will Go On, né? Da Celine Dion, claro. Aproveitei aqui um violino lindo para fazer um drill daqueles. Yeah, mas então, pessoal, vamos lá ao que interessa. Como é que eu fiz esse instrumental? A primeira coisa que eu fiz foi, não é, procurar a minha melodia, que é esta aqui. Mas atenção que esta não é a melodia original, eu tive que alterar, como vocês como podem observar aqui, né? Por exemplo, no tempo eu mudei aqui no modo para E3 genérico, né? Ele geralmente vem em resample, e fiquei a brincar aqui com o time até encontrar o tempo certo para o mobit de drill, porque eu quero velocidade de drill, que eu queria uma velocidade de pelo menos 140, né? Eu consegui alcançar aqui 139, como podem ver, BPMs, não é? Consegui conjugar a minha melodia e a minha batida em 139 BPMs. Então foi um trabalho um pouco difícil, mas é mesmo assim que eu às vezes faço para samplar uma melodia, para encontrar a velocidade e o tempo certo. Bem, como podem ver aqui, então ela soou dessa maneira. Isso significa que a melodia era muito mais lenta. Eu tive que acelerar ela até encontrar a velocidade certa do instrumental. Então, depois disso, o que é que eu fiz? Esta aqui, a segunda, não é? Eu adicionei um filtro. Onde é que tá? Deixa eu ver a segunda. Titanic Sample. Yeah, eu adicionei um filtro, mas depois renderizei essa melodia e voltei a colocar aqui no meu mix track, não é? Ela então só, eu adicionei um filtro e retirei as frequências agudas, deixei apenas as frequências mais baixas, então deu esse ambiente de baixo. Yeah. Então, depois o que é que eu tenho aqui? Vamos seguir assim, do jeito que está nessa ordem, não é? Vamos lá ver aqui, tenho o que? Tenho o snare. Yeah, normalzinho, não fiz, não tem nenhum segredo, como vocês podem ver. Snare normal. Deixo duas casas, né? Uma, duas. Coloco deixo uma, duas. Então, um snare normal. O que é que temos a seguir? Temos aqui o nosso kick, não é? Nosso kick. Também simples. Não tem muito segredo. O segredo do drill. Eu digo que é o segredo do drill. Yeah, porque acho que ele é que dá a essência do beat, né? É que dá a essência do drill. O hi-hat, né? O hat. Dá para usar outros instrumentos, mas usa-se mais esse.
Simples também, não terei muita coisa. Fiz um simples porque eu queria um beat simples e que se destacasse mais pela melodia e pela emoção. Então, eu consegui obter este resultado. Simplesinho. O que é que temos a seguir? Aqui eu ocultei, era um baixo que eu não usei. Agora nós temos mesmo o nosso 808, que é também a dor de cabeça de muita gente, mas eu vou estar aqui fazendo uma nova videoaula para explicar como é que eu faço o meu 808, o meu slide 808 para os beats de trap, drill e enfim. Então vamos primeiro ouvir. Show de bola! Show de bola! Como podem ver. Bem, depois o que é que eu tenho? Ah, fiquem descansados, eu vou fazer uma videoaula explicar como é que eu trabalhei o meu 808 para obter esse resultado. Depois a seguir temos aqui. Ah, certo. Uma outra percussãozinha para dar mais brilho no nosso beat, mais. Eu gosto às vezes de usar esses instrumentos mais da nossa, aqui africanos, não é? Instrumentos rítmicos dão um ambiente no instrumental que eu adoro. Eu gosto de sentir lá no fundo umas batucadas. Então é isso aí. Depois o que é que nós temos aqui? Isso aqui não é segredo. É apenas um sloganzinho. Aqui tem o meu efeito de entrada. Vamos lá. Depois dele, tenho dois, no, até na verdade. Este vem primeiro e depois puxa aquele outro. E baza. E o que é que eu tenho aqui embaixo? Ah, sim, é o que eu já falei há pouco. Nem sei porque é que está duplicado. Acho que deve ser mesmo um errozinho meu. Bem, pessoal, então é isso aí. E eu aqui tenho o meu drill. O resto é só mesmo a formação do beat. Não é melodia. Percussão. Pronto, temos o drill aqui feito. Ah, outra coisa, lembrando que eu sempre trabalho muito. Quando vou samplar uma música, não é? Vou samplar uma música, seja qual for a música, eu trabalho muito nos efeitos dentro dos samples, porque eu não gosto que os samples soem tal como ele soa na música original. Eu odeio isso, eu odeio fazer isso. Eu prefiro mil vezes trabalhar o meu sample, pode ter a melodia parecida, mas nota-se que é uma coisa totalmente diferente da música original. Até porque isso nos ajuda a fugir também daquilo que são os direitos autorais muitas das vezes. Se tu não alteras quase nada no teu sample, quando tu vais para carregar o teu instrumental ou a tua música para as plataformas digitais, automaticamente a tua música será cortada por causa dos direitos de autor daquela melodia. Então, você tem que trabalhar a melodia para deixar ela do modo certo para o teu instrumental e de modos também a não a te prejudicar, né? Porque eu, claro que se a gente produz instrumentais com sample é para usá-los, ninguém produz instrumentais para guardar para ele próprio, para ouvir em casa, ok? Então, alguns comercializam, outros cantam nos próprios instrumentais, então isso é muito importante. É muito importante trabalhar, como podem ver aqui no meu sample, um monte de efeitos. Eu coloquei reverb, eu coloquei delay, usei o gross beat. Usei aqui um equalizador. Usei o low filter, que eu gosto bué. Usei o estéreo. Usei uma compressão multibanda. Então, pessoal, isso tudo é só para tentar dar, para mim encontrar a melodia certa. Não parecer tão igual à melodia original. Porque isso depois torna-se cópia. Né? Como podem ver aqui nos efeitos, sempre.
adicionei uma outra coisinha a mais. Isso é muito importante. Então, com isso, no final, eu tive o seguinte resultado. Instrumental lindo, pronto para ser usado. E claro, ser um hit, se possível, né? Bem, pessoal, então é isso aí. Eu gostaria de pedir, mas é pedir mesmo a vocês que se inscrevessem no canal, deixassem o like aqui no vídeo, partilhassem, comentassem aqui embaixo nos comentários, deixassem nos comentários as vossas dúvidas. É muito importante para mim, é muito importante para o canal, é muito importante para vocês, porque assim estarão mais ligados. E se vocês se inscreverem e deixarem o like, sempre que eu divulgar vídeos novos, vocês vão receber notificações. Então é muito importante. Todos nós saímos a ganhar. Mas eu especialmente, eu quero que vocês me ajudem a crescer o canal para me motivar mais a produzir e passar mais conteúdos para vocês. Então, pessoal, fiquem ligados. Tamo nessa. E yeah, até a próxima.